অকিপ ফেট ফুচাল বেনু হা কটিনা ক'প বেনিছে নে ফিনা লাখ ইতোলি জোগুনে একিপ ৰুৱ হেৰছ হিপ ৰুৱ জোগুনে বেয়া আীবে নিম দে নে বেয়া শিষ্টি জোগুনে E o jogo equipa BNU, a Tais Farda Cor Kinor, Kahor Hometan, na equipa Tatoli, a Tais Farda Cor Matak. O jogo é o Campo Futsal de borane equipa Rua e Ambição Bot, onde hacket para final Copa BNCTL e Tinané. O jogo é equipa Tatoli e Ambição, onde recolhe pontos no hacket para final, né? Trava Russi, jogador, equipa BNU. O jogador Tatoli é obrigado sim de rota, Também maioria, jogador, equipa Tatoli, falha coordenação, de fácil para a equipa do dominar campo, não foi pressão para a equipa Tatoli. E o jogo né? equipa Tatoli obrigado a Rota derrotar a equipa BNU, o golo 4 a 1. Para resultar, né? a equipa Tatoli é a última ida para a final, não é só a equipa mais, nem antes é a equipa pleno internacional. Clementino Maia, Jemen.